algumas repercussões bem importantes. Aqui no Brasil, por exemplo, a oposição vai cobrar o governo Lula a adotar uma postura mais contundente em relação aos ataques a Israel. Os parlamentares querem que o Hamas seja classificado pelo Brasil como um grupo terrorista. E quem vem trazer esse assunto e essa apuração aqui pra gente é a Renata Agostini. Renata, bem-vinda. Elisa, uma série de medidas legislativas estão sendo programadas pelos deputados da oposição. Olha, eles planejam fazer discursos na tribuna ao longo dessa semana, criticando o posicionamento do presidente Lula e também o posicionamento que foi até o momento externado pela diplomacia brasileira. O que os deputados da oposição querem? Eles entendem que é preciso repudiar de forma mais veemente, mais forte, a atuação do Hamas e não relativizar o que aconteceu antes, apontando para a postura, por exemplo, de Israel em relação aos palestinos. Esses deputados da oposição, muitos deles bolsonaristas, pretendem solicitar, por exemplo, que o Hamas seja considerado oficialmente um grupo terrorista pelo Brasil, pretendem pressionar o governo em relação a isso. Dentre as medidas que já estão sendo pensadas, está inclusive a apresentação de um requerimento para convocar o chanceler brasileiro, Mauro Vieira, justamente a se explicar por que o Brasil não considera o Hamas um grupo terrorista. Aqui é importante uma explicação. O Brasil considera os grupos que já são classificados pela ONU como terroristas, e esse não é o caso do Hamas. Os deputados da oposição, eles também apoiam que seja aprovada pela Câmara uma moção de repúdio ao Hamas pelos ataques, pelo que aconteceu em Israel. Ainda no sábado, eu subi uma matéria no site da CNN contando que já havia essa articulação, Elisa, para aprovar uma moção de repúdio. E agora há pouco, estava aqui minutos antes de você me chamar, conversando com um deputado, está tendo reunião de líderes na Câmara e eles estão caminhando justamente para um acordo para que seja aprovada ainda hoje essa moção de repúdio. Havia ali um pedido, especialmente de deputados da esquerda, de que essa moção de repúdio, ela fosse mais abrangente, citando também os mortos do lado palestino, mas eles ainda não tinham chegado a um acordo sobre o texto final. Tinham chegado a um acordo que sim, essa moção de repúdio aos ataques perpetrados pelo Hamas em Israel deve ser aprovada ainda hoje na Câmara. Lembrando que o Senado fez aqui aquele gesto de iluminar o Congresso com a bandeira de Israel, né? Já fez uma sinalização e a Câmara quer também fazer um gesto a Israel.